Move on with our next presenter, Mr. Luis Carvalho from Municipality of Amadora. And he's going to talk about the importance of leadership in making cities resilient campaign Amadora case study. So Luis, the floor is yours. Well, good morning, everyone. My name is Luis Carvalho. I will present you a case study of the Municipality of Amadora about the leadership, cooperation, and participation. So, very briefly, a snapshot of my municipality. Amadora is a municipality that belongs to the Lisbon metropolitan area. We are a small municipality. We have 24 square kilometers. We have almost 2,000 inhabitants. We have the highest population density in the country, more than 7,000 inhabitants per square kilometer. We have some problem with the slums in our municipality, so it's a more a social problem. Many people from outside that come to our municipality, almost 10%, and we have a problem that is the elderly people that in our municipality is almost 20%. About the risks, and bring here the risk metrics, we have more urban risks related to its floods, more flash floods, traffic accidents related to road accidents, and urban fires. So it's our biggest risks that we are facing in our municipality. Regarding the risks, I think it's important just to understand the dimension of the historic loss data. In 20 years, we have more 20,000 occurrence emergency in our municipality. So this is an interesting statistic just to understand the dimension of the risk and disasters that we have in our municipality. So the question was, in 2010, why Municipality of Amadora joined the campaign? We have here four big reasons. So the first one, the reason was about trying to place the issue of risk, disaster, and resilience on the municipality agenda. So the first reason. The second one was about the weak local governance. We didn't have local governance in our municipality until 2010. The third was about the effects of climate change. So it was important to us just to work on it. And finally, it was important to join this campaign just to build an institutional capacity to work on cultural safety and resilience. So the challenge that we face in 2010 was how Amadora will implement the campaign on local level. So we had here three steps, I think was important steps. The first step was trying to convince the mayor to join. Well, we explained and we used some arguments related with the quality of life, investment, security and safety. So this campaign is about it, about the investment on the security and safety. Second, the second challenge was about let's implement the campaign on the community. We explained to the stakeholders, local stakeholders, what are the benefits for them on this campaign. And finally, the last step that we implement in our situation was trying to establish a close relationship between all the stakeholders. I bring here the example how we work, how we are organized in our municipality. So we have the leadership, the mayor is the face of the campaign at local level. Well, she gave us all the political support that we need to work. The mayor created a local campaign team, so people that are mandated to work the 10 essentials on the municipality, and the mission of this team is trying just to bring all the stakeholders that we have at local level to the campaign. We have all the internal staff in our municipality involved on this campaign, so the municipal service. And finally, the stakeholders, the most important of to build a resilience on the community is always to work with the stakeholders. And well, it was important just to establish some dialogues with the committee. When we joined the campaign, we did more 40 presentations about the campaign to the committee to explain to the stakeholders the benefits of this campaign. We discussed with them the collaboration that we need. So we have here some example how we establish the collaboration between the municipality and all the stakeholders that we have at local level. So we have a local network. We establish several meetings and dialogue, but to build input-output relationship with them. I bring here some examples. For example,
the school committee, we have a lot of big focus on it. We organize per year almost 200 sessions per year. We have some issues and training about drills, climate change, emergency. So we try to put the schools on the road, on the track on, about it. We have the social institution. For example, we work with disabilities. I think it's an important and vulnerable group that is very critical on it. We have a senior academy for seal protection. So we're talking about elderly people that are working on the DR activities. And as I told, we have a dialogue with stakeholders very, very frequently during the year. Well, this is a resume of the timeline about DR events. Just to give very briefly, we joined the campaign in 2010. We participate on the USCOR project. It was about the local indicators to implement resilience. Amadora was nominated as role model city in 2016. We won the SASACA awards 2 years ago, so just to award our best practice. And recently we participate on USCOR 2, was a project about peer review cities regarding the resilience. And I bring here just the feedback of the last project that I mentioned. That was about let's find on the field what were the good practices in the municipality. And it's very interesting because the experts and peer review told that the good practice was about the education campaign, the political leadership, the open data sharing. So we share a lot the data and the relationship with other cities. So this was very interesting this. Before I finish my presentation, I have a film. I will ask for the staff, if possible, to put the film, please. Na ação das entidades e da administração governamental. O risco, apesar de nunca poder ser reduzido a um valor nulo, pode e deve ser reduzido ao máximo, de forma a garantir a segurança das pessoas, dos bens e do património. Quanto mais municípios, no fim de contas, subscrevam este compromisso, mais facilmente conseguimos, digamos, alcançar o desiderato de aumentar a resiliência de Portugal. Estaremos melhor preparados para uma situação de catástrofe que aconteça no concelho se tivermos todos os agentes que estão no terreno articulados. Eu destaco o trabalho que têm, sobretudo com algumas franjas da sociedade, nomeadamente a Academia Sénior de Proteção Civil, mas também outras mais abrangentes, como, por exemplo, as campanhas de divulgação a toda a comunidade da Amadora sobre os riscos a que o município está mais sujeito ou mais exposto. Saberem muitas vezes como é que se devem comportar e que atitudes é que nós devemos tomar para a nossa salvaguarda. Preparação, socorro, recuperação. Estes são os vários momentos do ciclo de desastre, fatores nos quais a Amadora tem vindo a trabalhar nos últimos anos. Foi nesse pressuposto que, em 2010, o município se associa à campanha da Estratégia Internacional para a Redução de Desastres da Organização das Nações Unidas. Construir Cidades Resilientes 2010-2020. Tendo um território com 24 km² de área e tendo um conjunto de stakeholders e de parceiros no terreno, fazia sentido que conseguíssemos, tal como conseguimos noutras áreas, articular um trabalho conjunto. O facto de nós estarmos nesta rede permite-nos apreender e aprender também, porque nós também não sabemos tudo, e ter acesso de uma forma privilegiada a um conjunto de informação que também é determinante para nós fazermos melhor e coordenarmos melhor o trabalho que nesta área tão importante temos que coordenar na cidade da Amadora. Para esta campanha internacional, a ONU consagrou os 10 princípios da cidade resiliente. Os municípios, de facto, no conhecimento do território e pela proximidade à população, têm aqui um papel fundamental na redução do risco de catástrofes. A adesão crescente dos municípios portugueses a esta campanha internacional, e neste momento já estamos a falar de 25 municípios. Na área da resiliência, a Amadora é também pioneira, sendo o primeiro município de Portugal a integrar esta campanha. Além disso, em 2016, a ONU designou a Amadora como cidade modelo. Para tal, contribuíram diferentes fatores como
o Programa de Informação e Sensibilização para a Redução do Risco de Desastre, a criação do projeto Academia Sénior, panfletos informativos relativos a medidas de autoproteção, a implementação de uma plataforma de Short Message Service para o envio de avisos meteorológicos, alertas de proteção civil e medidas preventivas. Quer com o grupo de jovens da Cruz Vermelha, quer com a Academia Sénior de Proteção Civil, tem sido possível trabalhar com a comunidade local, trabalhar com os mais jovens, trabalhar com os idosos, trabalhar as questões da prevenção ao nível educativo e com as nossas escolas, trabalhar com as instituições, porque é muito importante. Nós temos muitas instituições na cidade, com acolhimento permanente de utentes e de munícipes na cidade. É importante ir transmitindo à comunidade coisas tão simples como a importância de ter um kit em casa. Esta campanha é, assim, fundamental para tornar as cidades mais preparadas para agir em caso de fenómenos meteorológicos extremos. Tudo o que nós pudermos fazer em termos de campanhas de sensibilização, de campanhas de prevenção, de cuidado no ordenamento do território, não repetindo erros do passado, não criando novas vulnerabilidades, tudo o que pudermos fazer nesse sentido, certamente que um dia, não é, numa situação de catástrofe, numa situação de fenómenos extremos, irá certamente contribuir para que haja menos vítimas, para que haja menos perdas económicas e para que a recuperação da normalidade se faça de uma forma mais rápida. Isso, de facto, é mais resiliência. No caso da Amadora, esta é reconhecida a nível mundial pelas suas práticas de resiliência. Atualmente, o município faz parte da coordenação do Grupo de Trabalho Cidades Resilientes na Plataforma Nacional para a Redução de Catástrofes da ANPC. Entre 2010 e 2017, a Amadora promoveu mais de 1000 ações de informação e sensibilização para a comunidade, sendo envolvidas cerca de 65.300 pessoas. Os resultados alcançados são visíveis em diferentes níveis. É indiscutível a colocação da redução do risco na agenda política e governação do Conselho, o que foi também essencial para que o prémio Sasakawa fosse atribuído à Amadora em 2017. É um prémio que não é da Câmara, é de todos aqueles que nos têm ajudado a construir a Amadora resiliente. E é uma responsabilidade acrescida para continuarmos a distinguir-nos com uma boa prática. Mas acho que, sem dúvida, hoje estamos muito melhor do que estávamos em 2010. Agora, é um trabalho que não está concluído. A Amadora tem tido um papel fundamental também na promoção desta campanha em Portugal e da adesão de novos municípios. Para o período de 2018-2020, o município vai continuar a monitorizar o seu progresso ao nível da resiliência e desastres naturais e tecnológicos, ao mesmo tempo que vai consolidar a implementação dos princípios da cidade resiliente para responder aos desafios do quadro de Sendai 2015-2030. A Amadora é, assim, um exemplo para o país e para o mundo. Thank you very much for your resilience. Thank you.